Irmãos e irmãs, no vídeo de hoje refletiremos sobre as palavras do Evangelho. Nele, somos convidados a mergulhar na profunda e ilimitada generosidade de Deus para conosco. O texto nos lembra da verdade fundamental do amor de Deus pelo mundo, um amor que se manifestou de maneira extraordinária ao enviar seu Filho unigênito para nos oferecer a vida eterna. Deus não enviou seu Filho ao mundo para condená-lo, mas para salvá-lo. Essas palavras ecoam em nossos corações como um convite à esperança e à redenção. Em um mundo repleto de julgamentos e condenações, Deus nos oferece misericórdia e perdão. Ele nos convida a aceitar seu amor incondicional e a confiar em sua promessa de vida eterna. No entanto, somos confrontados com a realidade de que nem todos acolhem esse amor. Muitos preferem permanecer nas trevas, afastando-se da luz que os exporia à verdade de suas ações. O Evangelho nos lembra que aqueles que praticam o mal tendem a odiar a luz, pois temem ser confrontados com suas más ações. Mas para aqueles que agem conforme a verdade, que buscam a justiça e a verdade, a luz é acolhida como uma aliada, revelando que suas ações são realizadas em Deus. Essa dinâmica entre luz e trevas, entre aceitar ou rejeitar o amor de Deus, ecoa em nossas vidas cotidianas. Quantas vezes somos tentados a nos esconder nas sombras com medo de enfrentar a verdade sobre nós mesmos? Quantas vezes preferimos as trevas do egoísmo e do pecado em vez de nos aproximarmos da luz purificadora do amor divino? No entanto, a mensagem do Evangelho é uma mensagem de esperança, um convite para deixar para trás as trevas e abraçar a luz que nos leva à vida eterna. Um chamado para a transformação, para abandonar os caminhos do mal e abraçar os caminhos da verdade e da virtude. Queridos amigos, que possamos aproveitar este tempo de reflexão para examinar nossos corações, nossas vidas, que possamos ter coragem de enfrentar a luz da verdade, permitindo que ela ilumine os cantos mais escuros de nossa alma. E que, ao fazê-lo, possamos experimentar a paz e a alegria que vem ao viver em comunhão com Deus. Que possamos acolher o amor generoso de nosso Pai Celestial e permitir que Ele nos guie em todos os nossos caminhos. Que possamos ser testemunhas da luz, refletindo o amor de Deus em todas as nossas ações e relacionamentos. Que o Espírito Santo nos fortaleça e nos capacite a viver como filhos e filhas da luz, sempre buscando o que é verdadeiro, bom e belo. E que possamos compartilhar essa luz com o mundo, para que todos possam conhecer o amor insondável de Deus e encontrar a verdadeira vida em Cristo. Que assim seja. Amém.